Quando você vai lá, as chances são altas de encontrar alguém famoso. Dois lados tem o mar já. Tsunami, vou morrer aqui. Deixa eu ver um mico agora. Guaranazinha gelada. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tô aqui num cenário diferente hoje. Então, antes de começar o vídeo, antes de falar qualquer coisa, eu gostaria de dizer muito, muito obrigada a todo mundo que entrou aí pra nossa família do YouTube. Nesses últimos dois dias, nós conseguimos mais de 15 mil amigos. Então sejam muito bem-vindos. E eu sei que com tudo isso de gente entrando agora no canal, né? Tem muita gente perguntando, nossa, mas por que ela mora no Caribe? Por que ela tá lá? O que ela tá fazendo lá? Tipo, quem é essa menina, né? Então eu vim aqui fazer um bate-papo com vocês, meio que pra responder as perguntas de vocês, tirar essas dúvidas de vocês. Então eu vou fazer um hashtag LuaResponde. E pra ficar mais dinâmico, eu coloquei uma foto lá no Instagram. Falando nisso, você ainda não me segue no Instagram, segue lá, é @LuaReinaBrumatis. Pedindo pra vocês me mandarem as perguntinhas que vocês têm, curiosidades que vocês querem saber, enfim. Então eu tô aqui com os vídeos de vocês, então eu vou ver os vídeos de vocês e responder. Então bora lá pra esse vídeo não ficar longo, né? Vamos pro primeiro videozinho. Qual foi a sua primeira reação quando você descobriu que você ia morar no Caribe? Um beijo, Maria. Bom, a minha primeira reação, eu fiquei muito, muito feliz quando eu soube que ele estava indo pro Caribe, porque isso significa que o Davi tinha passado na faculdade de medicina. Isso é porque a gente está aqui, o Davi foi aceito na faculdade de medicina. Então clica nesse cardzinho aqui, que na verdade tem a minha reação na hora, quando ele foi aceito, é quando eu realmente soube que a gente estava vindo pro Caribe. Então clica aqui pra você ver. Então, a minha primeira reação de imediato, eu fiquei muito, muito feliz. Olá, então, como é português? Eu vou tentar falar um pouquinho mais. Que sotaque mais lindo! Eu adoro o sotaque de Portugal, que linda! As minhas perguntas são: se você pretende vir aí para sempre e no Caribe, e qual o seu maior sonho? Tchau, beijinhos de Portugal! Que linda! Um beijão para você! Bom, se eu pretendo morar aqui pra sempre, infelizmente não, eu amo o Caribe, mas a gente só tá morando aqui enquanto o Davi faz a faculdade de medicina. E galera, desculpa aí os barulhos de avião, né? A gente tá pertinho do aeroporto aqui. E um dos meus maiores sonhos é ser mãe. Acho que esse é um dos meus maiores sonhos, então é isso. Um beijão pra você, linda. Vamos para o próximo. Eu gostaria de saber qual foi a sua maior experiência que você teve aí no Caribe. Conta um pouquinho pra gente, sendo ela negativa ou positiva. Beijão. Beijão! Bom, acho que a maior experiência foi o choque cultural, né? Assim que a gente chegou. Eu morava nos Estados Unidos e aí chegar aqui no Caribe, tudo completamente diferente. E eu acho que uma das maiores experiências, que foi um pouco difícil no começo pra se adaptar, é que você mora numa ilha tão pequena, mas tem dois países numa ilhazinha tão pequenininha. E é muito engraçado que você tá numa rua, de repente você atravessa outra, você já tá na França e todas as placas mudam pra francês e as pessoas começam a falar em francês e até a moeda muda, você começa a usar o euro lá. Então, enfim, eu achei isso muito interessante no começo. Eu moro do lado holandês da ilha, então você ir pro lado francês e tudo mudar assim de repente, achei muito engraçado no começo, mas ao mesmo tempo eu amo, é muito legal ter essa diversidade de num pedacinho tão pequenininho no meio do mar, então acho que é isso. Oi, Lô, tudo bem? Meu nome é Duda. Eu acompanho seu canal há um bom tempinho e eu queria saber, dos três lugares que você já morou, qual é o seu predileto? E qual é a coisa que você mais sente falta lá dos Estados Unidos, aqui no Brasil? E eu sei que é muita pergunta, mas é que aqui a gente é curiosa, né? Então é isso. Um Ai, beijo, que sua linda! Duda. Um beijão pra você, amei seu cenário aí todo cor de rosa, amei. Bom, então a Duda, pelo visto, ela já me acompanha aqui, então ela já sabe. Eu morei no Brasil, morei vários anos nos Estados Unidos e agora a gente tá no Caribe. Qual é meu preferido? Não tem preferido, eu amo os três, tipo, eu amo cada coisinhas de cada um, sabe? Amo coisas do Brasil, dos Estados Unidos, do Caribe, então não tem como pegar um predileto. Eu tô amando a experiência de morar no Caribe, tá sendo uma experiência super diferente, então eu tô amando. E o que eu mais sinto falta nos Estados Unidos, com certeza, são as comprinhas baratas, né? Tipo, Forever 21, H&M, que aqui as coisas são uma facada. E do Brasil, óbvio que sinto falta da família, da comida. Gente do céu, o que eu não daria agora para um churrasquinho com vinagrete, uma coxinha de frango catupiry, um pastelzinho, um dogão prensado, uma guaranazinha gelada. Daria tudo! Para a próxima. Oi, Rivão. Qual é o seu lugar da ilha preferido? Ou de alguma ilha próxima aí de São Martão, que é um lugar que vale a pena conhecer?
Ótima pergunta, Dai. Então, aqui da ilha, eu acho que meu lugar preferido é uma praia que chama Mullet Bay Beach. Eu acho que ela é linda. A areia dela é super fofinha, um mar azulzinho, bem clarinho. E é um lugar super bom pra você fazer snorkel. Você vê vários peixinhos coloridos lá, então é um dos meus lugares preferidos. E de ilha aqui perto, eu acho que St. Barts é uma das mais famosas aqui perto. É lá que todos os atores de Hollywood, eles vão lá pra dar uma escapadinha, então... Falam que quando você vai lá, as chances são altas de encontrar alguém famoso. Então, assim, dizem que é muito lindo lá. Então, eu com certeza recomendo St. Barts. Oh, tudo bem? Conta aqui pra gente aquele micaço que você já pagou e que hoje em dia você conta essa história desse mico, todo mundo cai na gargalhada. E aí, quero saber, conta pra gente. Eu sou o mico em pessoa. Tipo, sério, se você andar comigo 20 minutos, você vai ver eu pagando uns 10 micos no mínimo. Deixa eu ver um mico agora. Eu acho que um dos maiores micos, eu contei ele no vídeo dos 50 fatos sobre mim, que eu caí do palco e eu fingi que eu tava morta. Clica aqui, caso vocês não tenham visto ainda esse vídeo, tá muito engraçado, eu conto esse mico. Mas eu acho que o mais recente, a gente fez o cruzeiro agora pela Europa. E assim, cada país falava uma língua, né? Às vezes a gente tava na Itália, depois a gente tava na França e tinha um pessoal do cruzeiro que falava inglês. E aí me deu chute um dia. Eu tava lá e um garçom chegou pra falar comigo e eu fui falar bom dia pra ele. E me deu chute, eu não sabia que língua falar. Só sei que eu olhei pra ele e falei, bonjour, buenos dias, buongiorno, good morning, bom dia. Ele ficou olhando pra mim com uma cara tipo, tá louca? Então assim, deu um chute básico assim. Olhou com uma cara tipo... Garota, você é louca e eu só saí de fininho e... É, eu pago muito mico. Na sua opinião, qual é a melhor coisa que já inventaram até hoje? É isso aí, te adoro, amiga. Tamo junto. Tamo junto, Pedro. Eu acho que, com certeza, sem dúvida nenhuma, a melhor invenção foi a internet. Porque se não fosse pela internet, eu não poderia estar tendo essa interação agora com vocês, não poderia estar falando com vocês. Então, com certeza, a internet. E aqui é o Samuel. Eu queria saber o que você pretende trazer para o canal no futuro. O que você acha que vai ser melhor? E você quer voltar para o Brasil? Uau, amei sua pergunta, Samuel. Que eu pretendo trazer mais, assim, hashtag vida real, sabe? Nossa vida real mesmo aqui no Caribe. Eu sei que muitas pessoas têm dúvidas e curiosidades, né? De como que é viver aqui no Caribe. Vou mostrar pra vocês como é a rotina de um estudante de medicina no Caribe. Que é um pouquinho diferente aí, é bem interessante. Então eu quero mostrar isso pra vocês. E óbvio que eu tô sempre lendo os comentários, vendo o que vocês querem, as sugestões de vocês. Então eu tô sempre de olho. Então comentem aqui embaixo sugestões de vídeos, o que vocês querem ver no canal. E sim, óbvio, quero muito voltar pro Brasil, pelo menos pra visitar, né? Espero que em breve, então sim, quero muito voltar pro Brasil. Lu, você gostaria de ter algum animalzinho de estimação? Se sim, qual? Um beijo. Um beijão, Isa. Sim, eu amo animais. Eu queria muito ter um cachorrinho. Eu fico infernizando a vida do Davi desde que a gente casou pra gente ter um cachorrinho. Né, amor? Ele tá lá em casa te esperando já. Ah, é. Quem dera. Qual foi o que te incentivou pra ir pra São Martin? E segundo, qual foi seu maior medo ao ir pra São Martin? Ana, um beijão pra você. Eu fiz um vídeo todo explicando sobre isso, mas basicamente a gente tá no Caribe porque o Davi faz medicina aqui. E o que eu mais tive medo quando eu soube que ia vir pra cá é... furacão. Vocês viram, né, que eu fiz todo um vídeo sobre isso aí. Se vocês não viram, clica aqui também pra vocês verem como a gente se prepara pro furacão. Mas acho que essa foi a primeira coisa que veio na minha cabeça. Furacão e tsunami. Tanto que assim que a gente chegou, quando a gente aterrissou aqui na ilha, e assim, o aeroporto é uma pista e dos dois lados tem o mar já, porque é uma ilha bem pequena. E aí eu vi isso, eu entrei em desespero, porque eu só começava a pensar tsunami, vou morrer aqui. Foi desesperador. Então acho que essas duas coisas foram o que eu mais tinha medo. E a gente tá aí, né, na temporada de furacão, mas vai dar tudo certo. Saber é qual foi a reação dos teus pais quando eles descobriram que tu tirou o zero em física. Ah. É, se eles te deixaram de casa. Gente, ela viu o meu vídeo dos 50 fatos sobre mim, porque assim, né, a pessoa aqui nunca colou na escola. E quando decide colar, ela vai e já tira um zero, porque o professor pega a cola dela, né? Eles te deixaram de castigo, se eles brigaram muito contigo, porque eu também tô passando por umas dificuldades de física na escola. É, então, um beijo e manda um salve pra mim. Meu nome é Cecília. Tchau. Que linda, Cecília. Um beijão pra você. Muito obrigada pelo seu vídeo. Amei você. Você é muito fofa. Então... na verdade, minha mãe só descobriu disso quando ela viu meu vídeo dos 50 fatos sobre mim. Digamos que eu, assim, não contei pra ela. Depois desse episódio que eu colei na prova e tirei um brilhante zero, eu fui e corri atrás, né, pra depois no boletim não sair esse zero, porque era uma das provas, então tinha tempo pra recuperar.
Então eu peguei um meu amigo que ele sabia muito de física e ele me deu um intensivão, ele me deu várias aulas aí pra me dar uma recuperaçãozinha de física e aí eu consegui subir minha nota. Então eu super te entendo, boa sorte aí nas suas provinhas de física. Alô, eu sou a Ellen, eu moro aqui na Flórida há 1 ano e meio e eu gostaria de saber como você lida com a questão de morar longe da sua família e como foi pra você começar do zero em um lugar tão diferente. Um super beijo e tchau! Ah, que linda, Ellen. Um beijão, eu amo a Flórida. Na verdade, desde que eu casei, eu já tô tendo que lidar com essa distância. A gente se casou numa sexta, no sábado a gente tava embarcando pra lua de mel e de lá a gente já foi morar nos Estados Unidos, que o Davi já tava fazendo faculdade lá. A gente nunca se acostuma, né? A gente meio que aprende a lidar com a saudade, mas sempre é difícil, sempre bate a saudade. Então por isso que eu amo a internet, eu amo quem inventou a internet, porque graças a ela eu posso falar, né, com a minha mãe, com os meus irmãos todos os dias. Então é assim, né, tentar falar pra amenizar um pouquinho a saudade. E como que foi pra me acostumar num lugar tão diferente? O pessoal daqui, eles são muito simpáticos, eles falam com todo mundo. Você tá andando na rua, todo mundo fala, ai, ai, beleza, bom dia. Então isso me lembra muito o povo brasileiro, né, que é um povo muito, assim, carinhoso. Meu nome é Flávia, eu sempre te acompanho aqui no YouTube. Eu também tenho um canal aqui, o meu é sobre maquiagem. E como maquiadora, eu queria saber a sua opinião sobre qual a melhor maquiagem para sessões de fotos ao ar livre. Um beijo, tchau! Então vai depender muito do tipo de sessão, né? É um editorial de moda? É só uma sessão de noivado? Sabe, vai depender muito do que é. Mas acho que a primeira dica básica é uma pele bem preparada, né? Porque você tá ao ar livre, então tá com aquela luz super natural. Então vão aparecer os defeitinhos, assim. Então uma pele bem preparada. Eu acho que uns cílios pra abrir bem o olhar. Sabe, não precisa ser nada pesado. Aquelas sombras, tipo, brilhantes e com glitter. Óbvio que vai de gosto, né? Tô falando do meu gosto. Na verdade, olha, estou aqui com isto, como eu estou gravando aqui fora, né? Aqui uma outra dica pra maquiagem ao ar livre. São esses lencinhos aqui. Então, são os lencinhos pra você tirar a oleosidade. Então, você pega, aplica... Nossa, dá tenso. Molhou, o negócio tá encharcado. Você pega ele, aplica e ele vai tirar a oleosidade. Então acho que isso é muito bom, apesar de você ir preparar bem a pele, é sempre bom levar um desses lencinhos quando você for fazer uma sessão ao ar livre, porque acaba, né, com a umidade, com o calor, acaba criando bastante oleosidade, assim vai tirando. Então acho que essa é uma dica bem legal. Oi, bom dia. Eu queria saber se aí no Caribe tem um tipo de refúgio, uma casa, assim, para pessoas afetadas pelos furacões. Beijo! Um beijo, Ju. A escola tem um abrigo, eles estão preparados para abrigar todos os estudantes em caso de acontecer alguma catástrofe maior. Então, nós temos o refúgio da escola. Se, assim, tiver uma alerta de um furacão bem forte, nós temos a opção de ir para lá e nos refugiar lá, sim. Mas espero que a gente não precise ter que fazer isso. Um beijão. Mas então é isso, gente. Espero que eu tenha esclarecido algumas dúvidas de vocês. Sejam muito bem-vindos de novo, todo mundo que chegou agora. Não esqueça de se inscrever no canal, compartilhe para outras pessoas conhecerem o canal também. Não esqueça de me seguir no Instagram para eu poder fazer mais vídeos assim para vocês, respondendo as perguntinhas de vocês. Um beijão, espero que vocês tenham uma ótima semana e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!